Fala, emergencista! Estou de volta com mais um Papo Resgate. O assunto de hoje vai interessar não só ao profissional de emergência, como a toda a população. Hoje vamos falar sobre as lareiras ecológicas, lareiras que queimam álcool. Afinal de contas, por que acontece tanto acidente com esse tipo de equipamento? É um equipamento seguro? Se tem interesse nesse assunto, vem comigo! Bom, todos os anos, com a chegada do inverno, é a mesma história. Surgem noticiários de que houve um acidente com lareiras ecológicas, lareiras que queimam álcool. Afinal de contas, esse equipamento é ou não é seguro? Existe alguma certificação para esse tipo de equipamento? O manuseio equivocado da população é que causa os acidentes? Então, essa é a grande pergunta que a gente vai tentar responder hoje. Para me ajudar a responder essas perguntas, eu convidei a engenheira Flávia Marciai, formada há quase 40 anos e com mais de 15 anos de experiência nessa área especificamente. Mandei algumas perguntas para ela e vamos acompanhar então as respostas que ela mandou para nós. Uma lareira a álcool de boa qualidade é um produto fabricado em aço inox e com câmara dupla. Por que câmara dupla? Porque no caso de haver uma falha na solda da primeira câmara, nós temos a segunda câmara. Segurança, a gente está falando de um fogo líquido, então a gente tem que ter muito cuidado, bastante cuidado. Não temos normas no Brasil sobre essas lareiras. Nós não temos norma técnica, nós não temos nenhum sistema de certificação. A certificação, como não existe, a gente tem que procurar fabricantes que trabalhem com ótima qualidade de produto, então que trabalhem só com aço inox e câmara dupla e que não usem outros materiais, como costumeiramente se vê a fibra cerâmica utilizada nesses produtos. E essa fibra cerâmica é um produto que é para isolamento térmico e não para queima. Ela solta resíduos, né, e que vão diretamente para o nosso pulmão. Isso compromete nossa qualidade de vida. Os riscos que a gente contém ao utilizar esse produto é principalmente no momento do abastecimento, tá? Primeiramente, vamos falar do abastecimento. Se tu deixas pingar alguma coisa fora daquele compartimento onde entra o álcool, tu tem que secar para evitar que esse fogo vaze, que ele saia por cima da tampa ou escorregue para algum outro lugar. E depois que a tua lareira terminou o teu combustível, terminou o teu álcool ali, a gente tem que aguardar 10 a 20 minutos até aquela chapa ficar bem morninha, quase fria, para reabastecer. Sempre pode ter uma fagulha que tu não visualizas. E ao reabastecer, tu pode provocar o acidente, que é o que normalmente acontece de acidente, é no reabastecimento da lareira. Isso é um cuidado bem importante que a gente sempre salienta. O consumidor deve ficar atento no momento da compra do produto e procurar saber da empresa, saber se ela tem quanto tempo de mercado, o que ela trabalha. Aço inox é fundamental, não se pode trabalhar com aço carbono, que as pessoas falam muito, aço carbono é um ótimo produto. Não, aço carbono não combina com álcool. O álcool é corrosivo ao aço carbono, então a gente tem que ter muita atenção e muito cuidado com essas coisas. O produto deve vir com manual de instruções, ele deve vir com a haste de acionamento, deve vir com um acendedor. E fundamental mesmo é saber o histórico da empresa, né? Saber há quanto tempo está no mercado, o que ela produz, o que ela faz e de que forma ela faz isso.
Legal, né? Então, mais um ponto importante que a engenheira Flávia recomendou foi que em São Paulo, por exemplo, as lareiras são abastecidas com etanol, comprado no posto de gasolina mesmo. O grande problema que ela menciona para nós é que nós temos um país de dimensão continental e com muitas diferenças. Então, a gente não sabe exatamente qual a composição do combustível que está sendo vendido na bomba lá do posto de gasolina. Se tiver muita água no nosso etanol, vai dificultar a queima do produto. Se tiver adição de gasolina, vai torná-lo mais inflamável. Por isso, a recomendação de utilizar, então, o álcool comprado no mercado, aquele álcool 92,8%. O que a gente pode concluir, então, com o vídeo de hoje é que esses equipamentos, se comprados de um fabricante adequado, que siga rigorosamente as recomendações que a engenheira Flávia colocou aí no nosso vídeo, nós teremos um equipamento seguro em casa que a gente pode usar com tranquilidade. Os acidentes normalmente acontecem com equipamentos fabricados de uma forma não adequada e com o uso de combustíveis não adequados também. Portanto, para garantir a nossa segurança e a segurança da nossa família, nada de improvisar lareira dentro de casa, nada de pegar aquela latinha que a gente tem lá no fundo do quintal, cortar ela e colocar álcool queimar dentro. Seguindo todas essas recomendações, nós garantimos um equipamento seguro e teremos o aquecimento da nossa casa de forma adequada. Gostou do vídeo de hoje? Bom, o próximo vídeo vai ser uma sequência desse aqui, onde nós vamos falar então do atendimento a esse tipo de emergência. Quando uma pessoa vier a se queimar, como a gente deve atendê-la? Como é que a gente faz o encaminhamento dela para o hospital? Então, fica ligado, curte esse vídeo, compartilha com seus amigos, ele é um assunto de informação fundamental para a população. E aguarde que o próximo vídeo vem com mais informações do nosso Papo Resgate.